ou contar uma história que muitos devem saber, mas contada por quem não viu é justo, não devem crer, e para que todos saibam bem certo vou escrever. Meu nome nunca neguei e não pretendo negar. Me chamo Silvino Jaques e nunca procuro mal. Ele é quem me procura e sempre há de me encontrar. Sempre fui perseguido por um ruim triste destino, até chegar ao ponto de ser um homem ferino e meu nome ser comentado com fama de assassino. Essa triste sorte de longe e longe vem me seguindo, pois creio que é o meu destino que anda me perseguindo. Embora cheio de mágoas, eu mostro-me sempre rindo. Sou natural da fronteira, do Rio Grande estimado. Criei-me como um gaúcho de pingo bem encilhado, sempre alegre e altaneiro, sem maldizer meu estado. Fui nascido nas Campinas, do sul cheio de flores. Foi onde vi prazeres e que conheci amores, e conheci também tristezas e golpes cheios de dores. Sou filho de Leão Pedro Jacques, índio velho pobretão, mas sempre fez grande empenho para dar-me educação, mas me faltou a memória e uma boa inclinação. Mas isso já é destino, que desde o berço nos vem. Quem nasce para ser sem sorte estuda e nunca ninguém, mas espero mudar de sina e ser um dia gente também. Um feiticeiro me disse: escute, senhor Silvino, pelos olhos eu conheço, vai ser ruim o seu destino. Parece que ele sabia que eu ia ser assassino. A peleia mais falada de todas que me envolvi é a que vou contar agora, bem certo tudo o que vi. A causa passou da farra, mas contudo sempre me ri. Eu e Prudente de Ornelas e meu tio José Santana tomávamos uma cerveja em casa de gente mundana, mas isso na maior paz, pois a sorte sempre engana. Muita gente se achava nessa triste ocasião. Homens de toda a idade acompanhavam a diversão. Muitos pares dançavam, pois era um grande salão. A patrulha do exército na frente estava em dia, e nas portas do fundo gente também se via. Eram guardas da polícia que o local guarnecia. Revólver bom sempre tive, ainda mais nessa ocasião. Eu era guarda fiscal, tinha minha obrigação, assim como o Prudente de Ornelas, que esperava nomeação. Eu disse a meus companheiros, mas isso de brincadeira, que no forro daquele prédio ia abrir-se uma goteira. Depois do furo aberto, aí é que foi a porqueira. A patrulha ignorante tentaram me desarmar, com modos tão agressivos que não pude aturar. Nisso recebi um tiro, vi-me obrigado a atirar. O cabo caiu no chão com 2 balaços que dei. Os praças nos atiraram, que sorte a nossa não sei. Naquele troca de balas, mais um policial matei. Dali saímos para fora, querendo nos escapar, e o resto da polícia e a patrulha militar e também alguns paisanos tentaram nos agarrar. Quando me vi cercado entre muitos inimigos, comecei a queimar cartuchos sem reconhecer o perigo, numa praça linda e verdejante, sem um capim para abrigo. Umas 5 quadras brigamos com essa gente cargosa. Com tiros de nossas armas e um pouco de minha prosa, começaram a fugir como quem pisa em brasa. Antes de terminar o caso, vou contar a minha dor. Saudades da esposa e filho, que para mim é encantador. Saudades de pais e irmãos, nos quais tenho tanto amor. Resumo do conflito que nessa vila se deu. Sabino José de Almeida, que era o cabo, morreu, e José Gomercindo Fernandes também desapareceu. Eram 11:30 da noite, do dia 20, bem sei, de junho de 29, quando a matar principiei, e junto aos meus companheiros um rumo certo tomei. Prudente, meu caro amigo, já ia um tanto ferido, mas disposto sempre a brigar, em caso fosse agredido, alegre sempre cantando, mostrando-se divertido. Às 2 da madrugada, num bosque escuro entrei, e para chegar numa vila, um rumo certo tomei. Naquele bosque assombroso, Toda noite caminhei, antes de clarear o dia. Nós todos muito cansados. 6 léguas e tanto já tínhamos caminhado. Deitamos todos no mato, para descansar um bocado. Daí continuamos a subir montes no sertão. E chegamos numa casa para tomar informação, onde tinha uma venda para comprar munição. Dali saímos informados, direto a um comerciante, caminhando bem depressa para chegar num instante. Balas para os revólveres, ali compramos bastante. Às 2 horas da tarde, em Comandaí cheguei. Fui à casa de um amigo, o qual nunca esquecerei. Avisou-me de uma escolta, ligeiro rumo tomei. Era o subdelegado que de mim teve notícia, e reuniu ligeiro um grupo para aumentar a polícia, de fazer-me perseguição. Isso não tinha preguiça. Fizemos uma cruzada e a eles todos enganamos. Passei um rio a nado, em outro município chegamos, e depois de cair a noite, nossa viagem continuamos. Às 10 horas da noite, em uma casa cheguei. Com bons modos e paciência, um alto eu arrumei. Mas fomos atacados, de alto pouco viajei. Ao chegarmos numa vila, denominada Campinas, de um grupo bem armado, quando vi estava em cima. Mas dessa gente, coitados, foi triste a sua sina. Continha o grupo 26, todos com armas nas mãos. Gritaram com grande arrojo que me entregasse à prisão. Nem bem parou o alto, de pé estive no chão. Primeiro tiro que dei foi no subintendente, um tal Crescêncio Bogueduta, o qual caiu de repente, com um balaço no coração, que é morte que não se sente. Cerrou bonitas descargas, todas contra a nossa vida. Meu tio caiu baleado, mas levantou em seguida, dando tiros espaçados, fazendo por nossa vida. Um tal de José Cardoso, moço novo e gauchão, esse deu só 2 tiros, e nisso caiu no chão, e o Ornelas gritou: terminou-se um valentão. Nisto gritou um polícia: amigos, estou ferido, devemos nos retirar, fugir de grande perigo, já vi que é debalde lutar com o inimigo. Esse tal José Cardoso era um moço escrivão, e junto ao subintendente comandava o esquadrão. Matou-se os 2 valentes, terminou-se a pretensão.